Aí galera, voltamos aí no Dias de Graxa, nosso canalzinho. Voltamos com uma bizinha 125 cilindradas 2011. O cliente veio reclamando que tá com barulho no motor. Vamos tirar o cabeçote e o cilindro para ver como que ela se encontra. Já pediu para nós trocar também o pneuzinho também da motoca, pneu traseiro na verdade, né? E a caixa de direção, e dar uma olhada nessas suspensão dianteira aí, tá com probleminha aí. Assim que começar a desmontagem aí das peças, já faço outro vídeo para vocês, beleza? Segue a gente aí, dá seu like, seu clique, compartilhe que ajuda bastante. Bora lá.